Sandra, como vou saber que não está armando pra gente? O que significa armar pra vocês? Não tenho o perfil de pessoas com as quais tratamos. Como se envolveu nisso? Um americano veio aqui. Ele pediu pra um amigo meu te mostrar tudo. Ele ficou com medo e pediu pra eu fazer isso. Você já fez muito. E você também. Um presente por um presente. Aceite? Você vai voltar? Prometo que... Papai e meus abuelos vivem na maldição. Are you wearing the Chanel boots? Yeah, I am. You look good. What? Oh, shut up, Serena. I am your friend. You know, Hart, to be honest with you, you don't kick well. You don't dribble well. But you could be a good goalkeeper.
escaparam? Não se incomoda, eu sei onde eles estão. Vai com Deus, Bira. O padre está esperando. Olha lá o carro dos noivos. Padre, espera aí, calma. Você acaba de ser escolhido para técnico do Independência Futebol Clube. O quê? Volta, volta! Yeah. I don't know anything about you. You live in New York? An apartment? No. I used to live with my parents in their house. Y solo acaba de pedirme un favor. Su hijo Marcos está en Río por primera vez y no ha ido al océano jamás. ¿Sabes cómo somos los brasileños? Tenho mandado uma mulher para o Dr. Campbell. Por favor, não perca o barco. Espera aí. Você não vem comigo? Infelizmente, ele foi inflexível. Tudo que eu levo. Oi, Mara. Você é mais Ruishi. Something to tell you. You are going to marry the widow. What did you say? Ma, did you say Ma. You had something to tell me? Yes. Como é que tá a vida na fábrica? Eu tô precisando de um favor, senhor. O quê? O quê? Preciso de uma passagem lá pra cima e uma identidade.
Julio está morto. Você está me devendo a grana e a gente vai embora agora. Não dá! O sistema de voo está bloqueado. Ninguém pode ir lá para cima. Unknown is dead! Dead! There is no God. There is no God. What is it? Jason. He's here. We have to leave. Now. I'm a journalist. I'm covering the course for an article. I see. I thought you were just buying me a coffee. There's a lot of interest in this. Volta já faz tempo. Tô vendo que as coisas não mudaram. Ah, não, não. Isso aqui não foi culpa minha. Isso... É claro que não. Deixa eu dar uma olhada. Não foi mesmo. É uma bela fratura. I just got so excited. When it's big like that, I just love to ride it hard and rough. Randy Emmers. Like a school kid waiting for the spring. Come, Leonidas. Let us reason together. It would be a regrettable waste. It would be nothing short of... Life was good. I moved to Florida, got two adorable pups. So dramatic. Invite him to lunch. Who are you? My name is Jack Noah. I'm an actor. Oh, you're an actor. You should get an Oscar for tonight.
shoot her now. Freeze! Amateur. Come back to her mother. The old woman. She predicted this. Esmeralda would return to the Tia del Diablo. Mesmo que encontre os agressores da Eva, ela terá que identificá-los nos procedimentos legais do tribunal antes de haver qualquer julgamento. Concordo de novo. Seria mais fácil para mim se você fosse uma pessoa ruim. Any sign of the president? No, they both appeared. You're sure? Absolutely, sir. Burn it. In jedem Schulbuch können Sie nachlesen, wie das mit dem Eis funktioniert. Folglich können Sie doch unmöglich auf die Idee ein Patent anmelden. Ja, aber ich habe die Erfahrung. Moon. Faça, filha, se construa tudo bem. And you were right. She knew. She knew what? Are you gonna deny this to me? No. I don't deny it. And you're clever, and you get away, and you live. Fui um banquete na casa toda pequena, a mesa tava no sereno pra todo mundo caber. Tinha de toda a colheita. Tem? Tem brinde de ouro, tem. Ah! Tem corrente de ouro, tem. Que bom! Tem pano da cor. Good afternoon, Mr. Christie. Exactly who are you? My name is Rosita. It would be. Rosita Murphy. Murphy? I am your secretary. What? That's quite right, Mr. Christie. You hired her in Detroit. She was at the souvenir counter. You were having some little troubles, and I fix for you. But when the tropic moon is in the sky, they have a different kind of time, and even I forget the time, the lady.